Queridos alunos, sejam muito bem-vindos à nossa aula de língua portuguesa. Eu sou a professora Vanessa Mafra. Vamos verificar o nosso conteúdo. Aula de número 59, objeto de conhecimento e estratégia de leitura, aprender os sentidos globais do texto, detalhamento Fato e decorrências desse fato. Então, vamos para a nossa aula. muito bem vamos falar sobre estratégias de leitura quando a gente pega um texto é importante ter estratégia para a gente conseguir entender perfeitamente esse texto certo então para a gente ter essa leitura a gente precisa às vezes o que separar o texto de acordo com seus parágrafos o que será que o primeiro parágrafo quer dizer o segundo o terceiro até chegar no sentido completo do nosso texto certo então Atenção a uma notícia! Oi, gente, a reportagem de hoje é Psicóloga alerta sobre o uso excessivo das telas por crianças. Entre os principais problemas que o uso em excesso de celulares e tablets pode causar estão os impactos cognitivos e o desenvolvimento psicomotor. Uma pesquisa divulgada pelo Comitê Gestor da Internet no Brasil. Em um estudo realizado com crianças e adolescentes sobre o acesso e uso da rede, apontou um crescimento significativo na proporção de usuários da rede na faixa de 9 a 10 anos. A psicóloga do Centro, de, do centro Especializado em Reabilitação, José Leonel Ferreira Aquino, Marlos Lima, explica como o uso excessivo de celulares, tablets e do próprio computador pode afetar no desenvolvimento das crianças. Abre aspas! A partir do momento que a criança precisa de uma interação para o desenvolvimento das habilidades e do próprio relacionamento interpessoal, esse contato mais próximo com as telas pode gerar transtornos como ansiedade, problemas de visão, dificuldades para dormir, problemas de aprendizagem, além de afetar a interação social e ter impactos cognitivos, afetivos e psicomotor. Fecha aspas. Enfatizou a psicóloga. Entre as habilidades psicomotoras estão o sentar, andar, correr, entre outras. A especialista destacou ainda como as atividades e brincadeiras da infância contribuem para o desenvolvimento infantil. As crianças também aprendem brincando, como por exemplo, pulando corda e jogando amarelinha. E essas brincadeiras trabalham o movimento, trazem situações que são pertinentes à infância, que é o compartilhamento de brinquedos e fazem com que as crianças aprendam a agir em determinadas situações, aprendam a lidar com conflitos e até mesmo a tomar decisões, salientou. E essa foi a nossa reportagem de hoje. Muito bem, vejam aí o que que trouxe aí como notícia uma reportagem, certo? Falando sobre o excesso de tela. Realmente nós estamos vivendo esse problema, né? Excesso de tela como tudo na vida, tudo que é. E excesso é prejudicial. A mesma coisa está acontecendo. Não podemos expor nossas crianças, certo? Demais as telas. Então é importante colocar para fazer outras atividades para trabalhar as questões motoras, psicológicas, né? então vejo aí o que está que trazendo a nossa notícia e aí a gente entender melhor o nosso texto lembre-se que quando a gente pega um texto ele vai ali trazer várias informações algumas informações elas são assim principais elas são importantes e as demais a gente chama de secundária porque ela vai ajudando ali o nosso texto a ter mais o que compreensão para ajudar na compreensão que trouxe o nosso primeiro fato que a gente chama de principal, então é importante a gente saber identificar o que é uma informação principal e o que seria uma informação secundária, que é aquela que vai auxiliar não é, na explicação do nosso primeiro fato, ok? Então vamos lá identificar esses fatos no nosso texto? Olha só, nós temos lá no primeiro parágrafo, no primeiro parágrafo diz, uma pesquisa divulgada pelo comitê Gestor da internet no Brasil, em um estudo realizado com crianças e adolescentes sobre o acesso e uso da rede, apontou um crescimento significativo na proporção de usuários da rede na faixa de 9 e 10 anos. Muito bem, esta é a nossa informação do primeiro parágrafo. Agora, vamos verificar o que, que tem aí. De informação principal, vamos lá verificar. A informação principal neste primeiro parágrafo foi: uma pesquisa apontou um crescimento significativo na proporção de usuários da rede na faixa de 9 e 10 anos. Então, lá no nosso primeiro parágrafo, primeira informação era esta: esta é a nossa primeira informação certo? ali não caberia ainda nossas outras informações porque ele está introduzindo o nosso texto. Então a gente já sabe que no decorrer do texto, o que, que eu vou verificar né? a proporção de usuários, quantas crianças estão utilizando, certo, a rede ali, o crescimento, tá? Muito bem, então vamos lá. No nosso segundo parágrafo, certo? Da reportagem que a gente acabou de ouvir, diz o que A psicóloga do Centro Especializado em Reabilitação, José Leonel Ferreira Aquino, a Marluce Lima, explica como o uso excessivo de celulares, tablets e do próprio computador pode afetar no desenvolvimento da criança. A partir do momento que a criança precisa de uma interação para o desenvolvimento das habilidades e do próprio relacionamento interpessoal, esse contato mais próximo com as telas pode gerar transtornos como ansiedade, problemas de visão, dificuldades para dormir, problemas de aprendizagem, além de afetar a interação social e ter impactos cognitivos, afetivos e psicomotor. Enfatizou? Quem enfatizou? A especialista, né? Entre as habilidades psicomotoras estão o sentar, andar, correr, entre outras. Olha só quanta informação tem o no nosso texto, né? Está mostrando aí quais são os impactos negativos que o excesso de tela causas das nossas crianças tá vendo inclusive questões básicas que é essenciais como a gente fazer o quê andar correr sentar certo era, era o ser humano necessita de que de contato apesar de muitas das vezes a gente negar isso ai ah, não eu prefiro estar em casa assim não isso tem um impacto na gente, a gente nem percebe. Vocês perceberam que lá no texto está falando que pode causar ansiedade, certo? E nem está falando lá, ah, mas além da ansiedade, até é pressão, que é uma consequência. Você se isola muito a partir do momento que está usando muitas redes sociais, muitas telas, né? Ah, mas eu tenho uma vida, eu tenho uma rede social lotada. Gente, rede social com vários amigos ali não é vida real nós estamos falando aqui de vida real de contato de experiências de frustrações inclusive que são importantes para o nosso desenvolvimento certo muito bem então veja quantas informações a gente tem ali vamos agora identificar estas informações nesse segundo parágrafo a parte principal a informação principal é qual vamos lá observar vejam Uso excessivo de celulares, tablets e do próprio computador pode afetar no desenvolvimento das crianças. Então, no segundo parágrafo, a parte principal, né, que é em destaque, tá bom? Que vai dar base para o restante do texto e até mesmo do próprio é, segundo parágrafo é isso sobre o excesso da, da, das telas, né? Que vai prejudicar o quê? lá no desenvolvimento das crianças. Aí como informação secundária, vamos lá verificar o que que traz como informação secundária deste segundo parágrafo. A informação secundária é: as telas podem gerar transtornos como ansiedade, problemas de visão, dificuldades para dormir, problemas de aprendizagem, tá vendo? O excesso de tela pode ocasionar tudo isso. A segunda informação secundária do nosso segundo parágrafo é o que? As telas afetam a interação social, além de afetar. É... Ah, não, as telas afetam a interação social. Aí eu vejo o trechinho que diz, né? Além de afetar a interação social, tá vendo aí? Ele pega, né, e mostra um trecho do texto. Ok, vamos para a nossa terceira informação, que está nesse, no parágrafo que a gente acabou de, de ler. As telas geram impactos cognitivos, afetivos e psicomotor nas crianças. Olha só, e ter impactos cognitivos, afetivos e psicomotor, enfatizou lá a Marlúcia, né? Então vejam aí que tem o quê? Um impacto negativo. Nós estamos apontando coisas que acontecem, né? Que vão ali prejudicar o desenvolvimento da criança devido ao excesso de tela, que foi a nossa informação principal, certo? Vamos lá verificar o que mais tem de secundário. Entre as habilidades psicomotora. Psicomotoras estão o sentar, andar, correr, entre outros. Então tá vendo que, como é, as crianças estão é, demais nas telas, sentam errado, né? Porque geralmente estão curvadas, deitadas, enfim, tá, inclusive verificando-se que até a postura certa da, da, das crianças das pessoas em si, devido ao excesso de tela, tá criando até tá um catombinho bem aqui, né? Então, por quê? Porque se sente errado, tá toda hora assim, com a cabeça, né? Então, dificulta. Temos também a questão do andar, modifica o andar. Como não estão acostumados a estar tá correndo, a se movimentando, não consegue correr, parece que as pernas estão se embolando toda, cai com frequência. Por quê? Não trabalhou essa habilidade que, para a gente, eu imagino que é o quê? É básico você andar. Você correr, você sentar, era é, é importante isso para o nosso desenvolvimento. Então, percebam que tudo isso é uma consequência do que? Do excesso de tela. Então, vocês viram aí quantas informações secundárias nós tiramos de uma informação principal lá no nosso segundo parágrafo, certo? Agora vamos analisar o nosso terceiro parágrafo. Olha só. A especialista destacou ainda como as atividades e brincadeiras da infância contribuem com o desenvolvimento infantil. As crianças também aprendem brincando, como por exemplo, pulando corda e jogando amarelinha, e essas brincadeiras trabalham o um movimento, trazem situações que são pertinentes à infância. Que é o compartilhamento de brinquedos e fazem com que as crianças aprendam a agir em determinadas situações. Aprendem a lidar com conflitos e até mesmo a tomar decisões. Então veja que olha só que ela cita ali a questão de brincar, né? Brincar de amarelinha. O que seria amarelinha? Aquela assim, um, dois, três, a gente vai pisando apenas com um pé, tem que pisar só com o um pé, tem que pisar com os dois, né? Então ali desenvolve o que? O movimento, a questão do equilíbrio. Às vezes a gente olha aquela brincadeira ali e fala assim: ah, é besteira. Não, é su super importante para o desenvolvimento. Às vezes acontece da gente achar que uma atividade é muito básica, que não vai influenciar nada. Influencia, por exemplo, se você não faz uma um bom um bom é, pré-escolar, que a gente pensa assim, ah, mas vai lá só pintar? Só... Não, o pintar, o amassar bolinha, o colar ajuda o que na movimentação, na, na, na ali de você ter equilíbrio, na, é, como manusear as coisas. Eu já conheci gente que não consegue cortar, usar tesoura, cortava tudo porque não trabalhou essa habilidade básica lá na, lá na na questão da infância, de amassar, brincar de, de massinha, de, de enrolar papel, crepon crepom, sabe de amarrar o papel crepom e colava na atividade. O fato da gente fazer assim, ó isso aqui parece, ai, mas é só isso? Trabalha a questão da coordenação motora, é, da escrita fina. Então, é importante para ajudar a manusear os equipamentos, né? Cortar, usar tesoura, usar faca, segurar bem o lápis. Então vejo como é importante. As brincadeiras também são importantes para esse movimento, tá? Então vamos lá ver a nossa informação principal no terceiro parágrafo. Olha só, agora no terceiro parágrafo ele vem falando das o que, das atividades e brincadeiras da infância que contribui com o desenvolvimento infantil. Tá vendo que ele começou lá falando sobre o excesso de tela, depois ele veio falando no segundo parágrafo é, sobre o que prejudica, né, o fato de você estar muito ali frente às telas e agora ele vem falando o que é necessário o que é importante e ele vem trazendo no terceiro prato o que é importante e como principal essa informação atividades e brincadeiras da infância contribuem para o desenvolvimento infantil então tá falando que ei vamos retomar essas brincadeiras bora lá né que isso faz parte do desenvolvimento da criança então, essa é a nossa informação principal do terceiro parágrafo do nosso texto. Agora vamos verificar, certo? A questão das informações secundárias. Então vamos lá. Ele vem falando das brincadeiras como ajuda no desenvolvimento. Aí ele vem agora falando da informação secundária, que é para ajudar a compor o sentido do nosso parágrafo, do nosso texto, falando o quê? Brincadeiras trabalham o movimento, as crianças aprendem a compartilhar trazem situações que são pertinentes à infância, que é o compartilhamento de brinquedos, né? Então vejam aí que o fato de voltar a fazer essas atividades vai trabalhar tudo isso Movimento, compartilhar, não é? É, é? Saber resolver problemas, né? Vamos lá, verificar mais uma informação secundária. As crianças aprendem a resolver problemas. Super importante. Às vezes está ali brincando, aconteceu, não é minha vez, não, você errou. E aí você vai ter que ir ali ter todo o jogo de cintura para saber lidar, para mostrar que, ou que, aceitar que você errou, ou não, batalhar, não, eu não errei, não, entendeu? Enfrentar. Então, brincar. Vai ajudar sim você a pensar em resolver os seus problemas e sozinhos, porque é importante você saber lidar com isso. Aí olha só, e fazem com que as crianças aprendam a agir em determinadas situações, aprendem a lidar com conflitos e até mesmo tomar decisões. Tá vendo como brincar é legal? Porque você vai ter que tomar essas decisões, o que, onde você vai colocar, com quem você vai brincar, o que você vai dizer. Se de repente aconteceu realmente esse conflito, essa briga, né? Ou então, enfim, você vai ter que saber lidar, porque você vai. Cada pessoa de um jeito. Você não vai ter só um amigo, você tem vários quando você brinca. Então, cada um de jeito você tem que saber lidar com isso. E como a gente faz às vezes de uma forma tão natural, a gente nem percebe quantas habilidades é, é exigida de nós para viver ali, em sociedade, em conjunto. Então, para a criança, isso é importante. E a gente está percebendo que o fato das crianças estarem muito nas telas não estão mais sabendo o que solucionar problemas. Aí sempre tem que ter ajuda do pai, da mãe, não tem voz. Ai, fiquei sentido porque alguém falou isso para mim. Cria-se uma inclusive até um excesso de sensibilidade, porque não foi trabalhado isso enquanto criança. Certo, gente? Muito bem. Então agora a gente vai ver também mais um texto. Vamos lá verificar? Olha só, é um texto que foi tirado lá da Prefeitura Municipal de Ribeirão Corrente. Diz o que? Saúde sempre em dia. Todo mundo precisa ter um documento que recebeu quando nasceu a, a carteira de vacinação nela são marcadas todas as vacinas que já tomamos e que há e as que ainda temos de tomar. É necessário manter essa carteirinha sempre em dia, pois as vacinas são importantes para prevenir doenças perigosas causadas por vírus ou bactérias. Parasi é, paralisia, sarampo, catapora, gripe, cachumba e rubéola são exemplos de doenças virais. Entre as bacterianas, algumas das mais sérias são o tétano, a coqueluche, a difteria, a tuberculose e a meningite. Pegar uma delas pode significar passar dias de cama com sintomas muito chatos. E em alguns casos, até bem perigosos. Para não correr risco, é preciso se cuidar e tomar as vacinas. Olha só como ele está falando sobre a questão das vacinas e mostra ali, certo? No nosso texto, ele mostra é, é, o porquê. Tomar vacina mostra algumas doenças que são perigosas, as consequências dela, né? A gente já viu ali que vai levar a gente à cama e pode ser perigoso, e algumas doenças não deixam a gente só na cama, não. Infelizmente pode até levar ao óbito, né? Então a gente tem que tomar cuidado. Aí olha o nosso, nosso texto aí falando, né? Esse texto fala principalmente sobre letra A a importância das vacinas para a nossa saúde. Letra B. As vantagens de ter uma carteirinha. Letra C. Como receber documentos de identidade. Ou letra D. Como se recuperar do sarampo e da gripe. E aí, gente, olha só lembrando né, que a gente está falando sobre fatos. Vamos lá retomar o nosso texto rapidinho? lá do começo do nosso texto a gente está falando sobre saúde sempre em dia. Preste atenção que nós estamos falando de saúde. Será que pelo simples fato de eu ter uma carteira de vacinação já me dá segurança de saúde? Eu posso ter minha carteira de vacinação e não tá nenhuma atualizada, não tem uma vacina, ou então a vacina só de quando eu era criança que a minha mãe me levou e depois de lá nunca mais. Tem que tomar cuidado, né? Então vejam só, todo mundo precisa de um documento que recebe quando nasce, quando, quando nasceu, né? Que é o quê? a carteira de vacinação. Muito bem, beleza. Essa é uma informação no primeiro parágrafo, a informação principal é o quê? ter uma carteira de vacinação. Então, essa é a nossa principal informação no primeiro parágrafo. Aí vamos para o segundo. Nelas são marcadas todas as vacinas que já tomamos e as que ainda temos de tomar. Beleza? Então, a gente tem que ter uma carteira de vacinação e essa carteira de vacinação tem que demonstrar a nossa vida ali na questão de prevenção às, à, à, à saúde, né? De prevenção às, às doenças, tá? Aí vamos lá para o nosso próximo detalhezinho ali. Ó, é necessário manter essa carteirinha sempre em dia, pois as vacinas são importantes para prevenir doenças perigosas causadas por vírus ou bactérias. Muito bem, aqui. O que é importante? Olha só, é necessário, se é necessário, é de extrema importância, não dá para te deixar de lado, né? Veja que essa parte já mostra o que é de importante nesse trecho. O que é de importante? Manter a carteirinha em dia. E como é que eu faço isso? Vacinas, se vacinar, né? Aí mostra que as vacinas são importantes para prevenir as doenças que são perigosas e essas doenças podem ser causadas por quem pelos vírus ou bactérias. Muito bem. Então te falou que é necessário é importante ter a carteira de vacinação. Depois ele vem falando como utilizar essa carteira de vacinação, vem falando a importância das vacinas, e agora ele vem apresentar, né, como, uma, como informação secundária, o que, que ele vem apresentar: as doenças. Quais doenças a gente pode prevenir, certo? Com a vacinação. Paralisia, sarampo, catapora, gripe, cachumba, rubéola, são doenças que é, até um tempo atrás eram erradicadas no Brasil, não tinha mais, mas que infelizmente elas estão voltando, estão voltando com tudo, certo? E lembre-se que essas doenças, às vezes, se não matam, deixam, deixam sequelas. Né, para o resto da vida, como, por exemplo, perder o movimento da perna, certo? Pode perder a visão, então a gente tem que tomar cuidado com as, as vacinas. A gripe que a gente vê assim, ah, mas eu vivo gripada. Provavelmente o que você vive é resfriado, porque o resfriado é uma coisa mais leve. A gripe mata, gente. A gripe, a doença a gripe, ela mata porque ela é mais... É, como é, que, como é que eu posso dizer assim? É mais agressiva, tem febre alta, ela, ela mexe muito com o nosso corpo, tá? Então, quando a gente pensa assim, ah, mas é gripe, para que eu vou me vacinar com a gripe? Se a gente vive gripado, eu nunca morri. Não, o que você tem provavelmente é resfriado, porque a gripe, ela é pesada sim, tá bom? E aí, depois ele vem falando. Que elas podem vir através de bactérias, né? E aí, através das bactérias, tem assim mais graves, como a questão, o tétano, né? Tuberculose. Lembrando que são doenças que têm o quê? Que tem cura, que tem tratamento. Então, se de repente você tem lá tuberculose, tuberculose tem tratamento, basta você fazer certinho. Meningite tem tratamento, tem... Mas meningite é uma doença muito forte, muito agressiva, certo? E ela é bastante também o que é, é contagiante, né? Ela vai contagiar contagi muitas pessoas rápido. Tá? Igual a tuberculose. Tuberculose através... Através da, da, da tuberculose tem a tosse, né? Então vai, vai ali. Eu tô aqui, tosse, demora, tô tossindo, demora. Outra pessoa já pegou, então veja como é fácil contrair. Então, para evitar, vem a questão do quê? Da vacina. Pegar uma delas pode significar passar o dia de cama, com os sintomas, sintomas muito chatos, para não dizer agressivos. Em alguns casos, até bem perigosos. O que, que é o bem perigoso? Deixar exatamente essas sequelas que eu falei para vocês, né? De ficar sem andar, sem enxergar, por exemplo, ou até mesmo que a Deus nos livre, o que? É perder a vida. E tu já pensou uma coisa tão fácil que a gente pode se prevenir através da vacina? Então vamos lá. Tu já analisou de um por o um nosso texto a importância do quê? Da vacina. Então vamos lá para nossa questão de novo aqui, para a gente verificar as nossas informações, né? Aí ele pergunta assim: o texto fala principalmente sobre. Então, vê o que, que ele mais destaca ali. Será que ele destaca, olha só, a, é, a importância das vacinas para a nossa saúde? Será que ele fala sobre as vantagens de ter uma carteirinha? Ou como receber documentos de identidade, como se recuperar do sarampo? Ele fala como se recuperar do sarampo e da gripe? Ele ele não fala como se recuperar, ele fala como se prevenir, tá bom? Como receber documentos de identidade, ele não fala como você vai pra... porque a gente sabe que documento de identidade a gente tem que ter um processo, ele não fala sobre o documento de identidade e sim que quando a gente nasce, a gente recebe um documento. Aí ele fala assim, sobre as vantagens de ter uma carteirinha, nenhum momento ele cita de vantagens em si, tá a gente? Ele cita a carteirinha e diz o para que que ela serve. E aí ele fala assim, a importância da as vacinas para a saúde. É isso. Letra A, tá bom? Então, o que a fala de forma principal, qual é o objetivo principal desse texto? Ou seja, qual é a informação principal que ele está querendo trazer? É a importância das vacinas para a nossa saúde. Então, ele fala que é muito importante você se vacinar. E do que que você precisa para se vacinar? Uma carteira de vacinação e manter essa carteira de vacinação Atualizada tá bom, então vocês conseguem perceber que ele vem dizendo: Olha, você tem uma carteirinha para chegar na informação principal que é sobre a importância. Ele vem trazendo o um, um processo de como se vacinar. Primeiramente, você tem que ter uma carteirinha. Aí, você tem a carteirinha, opa, é importante porque deixar atualizada. Quais vacinas você tem que tomar? Aí ele cita algumas vacinas porque ele fala de algumas doenças e como prevenir essas doenças. Certo, gente. Então vocês conseguiram perceber que para a gente entender perfeitamente nosso texto é importante a gente ler todo e depois é importante fazer o quê? Uma releitura e essa releitura pode ser o que fragmentada. Vou primeiro pegar esse primeiro parágrafo entender perfeitamente, vou pegar o segundo, ler novamente. Então, para a gente ter uma boa leitura nós temos que compreender tudo que está dentro do nosso texto. Ok? E saber identificar qual é a nossa informação principal e quais é as nossas informações secundárias, que são aquelas que vão dar base para sustentar, para esclarecer a nossa informação principal. Certo, gente? Muito bem! Então, eu espero que vocês tenham gostado da nossa aula. A gente fica por aqui e até a próxima! Tchau, tchau!